Boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos ao nosso segundo Outubro Publishing da Casa Educação. Nós damos boas-vindas a vocês com o nosso primeiro webinar com o Gabriel Seropreso. Caro preso. Caropreso, desculpa, gente. É sobre crowdfunding para editoras. Boa noite, Gabriel. Boa noite. Vou apresentar o Gabriel para vocês. Eu trouxe uma cola, porque é muita coisa para falar sobre ele e não deu tempo de eu decorar. O Gabriel é sócio proprietário da Intopo. Ele também é gestor de projetos e equipes, líder de comunidade da Geek na Catarse, no Catarse, especialista em produtos e conteúdos na Galápagos Jogos. É, isso. Fui. Agora Foi, não é mais. não sei mais. Foi. É Então isso. podemos. Eu sou o Gabriel. Então tá bom. Podemos começar? Podemos? Ótimo. Você pode falar um pouquinho sobre você, sobre a sua Posso? experiência, Perfeito. direto para o crowdfunding? Ótimo. Então hoje a gente vai falar sobre crowdfunding para editoras, que é uma tendência que a gente tem visto no mercado. Eu trabalho hoje no Catarse, na equipe de comunidade. Catarse é a maior plataforma de financiamento coletivo do Brasil. E a gente adquiriu bastante conhecimento e bastante informação sobre a mecânica de financiamento coletivo e sobre como isso tem funcionado para a publicação de livros nos últimos anos, que, enfim, a gente vai falar bastante disso durante essa conversa. Eu tenho uns slides aqui que vão me ajudar, então A sua colinha. a gente pode usar essa colinha. Então, primeiro me apresentar, você já me apresentou, não vou ficar muito nisso. Hoje eu sou diretor de comunidade Geek no Catarse. Significa que eu trabalho com os projetos de financiamento coletivo dentro do Catarse, que cuidam de histórias em quadrinhos, RPG, que são duas categorias de publicações, inclusive, e jogos de tabuleiro, que tem tido um crescimento também bastante grande. Além disso, eu sou designer gráfico, sou profissional de marketing e tenho formação como palhaço, que eu sempre gosto de colocar aqui porque nem todo mundo precisa se levar tão a sério. Mas a gente veio falar aqui Importante. hoje sobre crowdfunding. E o que é crowdfunding, o que é financiamento coletivo, e como ele está funcionando para publicações. Basicamente, o crowdfunding é o financiamento coletivo é uma maneira de você captar recursos para viabilizar um projeto, qualquer que seja esse projeto, através do financiamento de diversos indivíduos, geralmente pessoas físicas. Então, basicamente, você tem um projeto, você sobe ele na plataforma, e na sua plataforma de preferência, e as pessoas podem contribuir com valores diferentes para aquele projeto. Atingindo uma determinada meta, esse projeto vai ser viabilizado, esse financiamento arrecadado fica com o realizador, e o realizador entrega aquele projeto. Falou sobre plataformas. Existem muitas plataformas de crowdfunding? No mundo existem centenas de plataformas de crowdfunding. A gente está vendo uma mudança agora no mercado de financiamento coletivo, que as plataformas estão começando a se especializar. Então você tem plataformas que estão especializadas na entrega de produtos inovadores, plataformas que estão especializadas em projetos sociais, etc. Hoje o Catarse é uma plataforma, é a maior do Brasil, e a gente trabalha principalmente com projetos criativos. Então, é uma plataforma de financiamento de projetos criativos. E existem vários modelos de financiamento coletivo diferentes, de financiamento coletivo diferentes. O Catarse, ele é uma plataforma que funciona a partir das recompensas. Financiamento coletivo via recompensa. Então, como funciona? A gente tem até um slide aqui que explica isso direitinho. Você tem um Muito determinado bom. número de apoiadores, que são, às vezes, amigos e familiares de quem está envolvido no projeto, às vezes a rede de contato daquele realizador. Então, quando a gente está falando de uma editora que tem uma audiência muito maior, ela tem uma rede maior, um alcance muito maior. E esse realizador coloca um projeto na plataforma e ele define qual que é a meta inicial daquele projeto, ou seja, quanto ele precisa arrecadar para que aquele projeto seja viabilizado e em quanto tempo isso vai Desenvolvido. ser desenvolvido. Então ele determina lá que em 45 dias ele tem que atingir uma determinada meta. Para isso, ele oferece recompensas para os apoiadores. Então cada apoiador seleciona ali na página de campanha desse projeto uma recompensa que ele vai receber em troca desse apoio que ele ofereceu. Então não é uma vaquinha, não precisa ser uma vaquinha. A gente trabalha justamente no Catarse com esse projeto de recompensas, com Eu financiamento acho que eu coletivo de vi. recompensa. Algo do gênero, um desenvolvedor de games, eles acho que fizeram pelo Catarse.
Eles oferecem fazer desenhos no estilo do personagem do game deles para cada um dos apoiadores. Esse é um tipo de recompensa possível. E quanto mais original, quanto mais interessante, quanto maior o valor da sua recompensa para aquele apoiador, e quanto mais você conhece o seu público, conhece a sua comunidade, mais fácil fica você desenvolver recompensas que sejam valiosas para o seu apoiador. No caso dos livros, e hoje a gente está falando do financiamento coletivo de publicações, a recompensa geralmente é um livro. Um exemplar em casa. Mas ela pode ser não só um exemplar, como algum material exclusivo que esteja relacionado com aquele livro. Então, por exemplo, a gente financia muitos projetos de fotografia e às vezes a pessoa pode receber uma ampliação de uma das fotografias daquele livro. A escolha. Em formato de pôster. Muitas vezes a escolha, isso depende do realizador, do que o realizador decidir oferecer como recompensa. Certo. Então, basicamente, funciona dessa forma o financiamento coletivo para qualquer projeto criativo dentro do Catarse. Mas hoje a gente veio falar de livros. Esse aqui é um overview que a gente tem de números, foi atualizado na última semana. Então, até hoje, dentro do Catarse especificamente, plataforma que eu trabalho, a gente teve 87 milhões de reais movimentados. Uau. Com 530 mil usuários e mais de 8 mil projetos financiados em diversas categorias, né? Então a gente está falando de arte, a gente está falando de música, a gente está falando de games, bastante, a gente está falando de histórias em quadrinhos, etc. Dentro de diversas categorias a gente já teve mais de 8 mil projetos financiados. Uau. Em publicações, até o momento, a gente tem 37,7 milhões levantados em campanhas de publicações e 2.395 campanhas bem-sucedidas. Isso é um número muito, né? Muito expressivo dentro da plataforma. Então, a gente percebeu nos últimos anos que o número de publicações financiadas foi crescendo. Por que isso aconteceu? A gente viu uma mudança de paradigma mesmo no mercado, no mercado editorial. E o mercado editorial, como todo mundo sabe, a gente vai até pode falar um pouco mais sobre isso, está passando por dificuldades, até o tema desse evento é esse, né? E as inovações elas estão sendo muito necessárias, né? Com certeza. Eu passei um slide que eu não devia. Então, algumas editoras e alguns autores e realizadores estão encontrando no financiamento coletivo uma maneira de viabilizar projetos que eles estavam, enfim, tentando, alguma coisa de fundo de catálogo que não volta, alguma coisa, às vezes até uma maneira de entrar em contato com a sua comunidade, de fazer o seu leitor fazer parte da publicação daquilo, do fazer processo. Parte daquele processo editorial. É quase uma fidelização, se você for pensar, com porque certeza. Você torna o seu público-alvo parte da sua empresa e ele se sente parte da forma de fazer o livro mesmo. Exatamente. Né? Dá um status além. Exatamente. Né? Eu não só comprei, eu fiz esse livro. Esse livro também exatamente. É meu, também não faz, porque eu paguei. Eu também, né? Fiz parte desse processo. E isso. Uma das recompensas muito comuns em projetos de publicação é ter uma página, ou duas, ou três, que tem a lista de apoiadores, né? Então, um agradecimento aos apoiadores vem dentro do livro. E muitas vezes o apoiador, a primeira coisa que ele vê quando chega na casa dele, aquela recompensa, dele lá. É buscar o próprio nome. Porque todo isso... mundo que já teve um nome publicado no livro sabe a emoção que exatamente, é. Exatamente, uma grande emoção. E é muito legal saber pensar nessa questão de comunidade, de como a sua comunidade constrói como você consegue construir uma relação mais forte com uma comunidade. E aí sim a gente vai para o próximo slide. 40% do total arrecadado em publicações hoje vem de apoiadores recorrentes. O que significa isso? Que 40% dos apoios que acontecem dentro de livros são pessoas que já apoiaram outros livros em algum momento. Então isso acaba criando, a gente conseguiu construir ao longo do tempo, o Catarse foi fundado em 2011, então tem 7 anos aí de história. Ao longo desses 7 anos de história, a gente construiu uma comunidade de pessoas que utiliza a plataforma e que se encontra dentro da plataforma para viabilizar esses projetos. Então, deixa de ser só uma coisa de, eu vou apoiar um projeto que só eu acredito, eu de um autor que eu gosto, e vira uma coisa de que projetos que eu posso apoiar, que eu posso viabilizar, que eu posso financiar. Não são só a comunidade mais próxima de quem está desenvolvendo o projeto. Exatamente. Mas de pessoas interessadas em apoiar projetos que acham interessantes. Exatamente. Não só porque é uma pessoa que eu conheço, mas é porque é um projeto que eu aposto. Isso, exato. E não só isso, mas também a possibilidade de você encontrar dentro da plataforma coisas que você não imaginava. Às vezes, alguns usuários que a gente tem utilizam o Catarse como uma
para explorar novos projetos, projetos independentes, e para descobrir qual é o novo projeto que ele quer apoiar. Então acaba virando, muda-se o comportamento do consumidor, não só ele vai apoiar aquilo que ele acredita, mas ele vai buscar coisas que ele acredita para apoiar. Quase um mecenas, né? É isso. Eu antigamente, mecenato. Antes de trabalhar no Catarse, brincava que era um mecenato coletivo. E acho que a tecnologia, ela propicia isso. Bastante. E aí a gente estava falando de mercado editorial, né? Eu não vou nem entrar muito nesse Antes assunto. Antes da gente entrar nesse assunto, tenho duas perguntas. Boa. Uma complementando a outra. Ah, vou fazer a pergunta do Sandro e do Edson juntas, tá bom? Ótimo. Eles perguntam assim: existem números sobre projetos de publicação cujo valor não foi atingido? E a complementação: qual é a relação de entre projetos propostos e projetos realizados? Ótima pergunta. E eu talvez tenha esse número de projetos de publicação, eu não tenho ele aqui agora, mas de qualquer forma o meu contato vai estar no final desse webinar e eu posso enviar esse número sim. A relação de projetos propostos e projetos não atingidos, ela é um pouco grande hoje em dia. Por que isso acontece? A gente tem quase 2 mil projetos ativos nesse momento no Catarse. Entre todas as categorias, tá? Então não estamos falando não só de publicação. Não. E a plataforma é uma plataforma aberta. Qualquer um consegue criar um projeto. Se você quiser criar, eu brinco, se você quiser criar um projeto de renovar seu guarda-roupa, você pode criar esse projeto, criar essa campanha. Vamos ver se tem mecenas para isso, né? Se tem, né, gente para apoiar, exato. Então, assim, é muito difícil. O que não é financiado é muitas vezes porque o realizador não conseguiu construir uma estratégia que funcionasse com a mecânica de financiamento coletivo. Entendi. Então, muitos dos projetos que não são viabilizados são projetos que não tiveram uma pesquisa por parte do realizador para entender como seria a melhor maneira de viabilizar aquele projeto. Ou certo? A forma como ele propôs o projeto não foi completo, de uma maneira, exato, assim, que pudesse chegar de uma forma que fizesse os mecenas, perfeito, que estão ali da plataforma se isso, interessar em descobrir mais. Que não teve um planejamento estratégico, um aquecimento da própria rede, entender quem era a rede, quem eram as pessoas que estariam interessadas nesse projeto, quais seriam as formas e as vias de alcançar esses apoiadores. Ou seja, não basta apenas você ter uma brilhante ideia, falar, nossa, essa é a ideia que vai me tornar um milionário assim que eu publicar, seja jogo, perfeito, ou qualquer outra coisa. Ele tem que fazer a lição de casa, né? Tem que fazer a lição de casa. Tem que fazer o estudo de público, tem que fazer o estudo de mercado. Perfeito. Todas as ferramentas que a gente sempre usa para falar com o nosso público-alvo. Exatamente. Né? Isso é muito importante. A gente, no Catarse, a gente oferece uma ferramenta que é a Escola do Financiamento Coletivo, que tem muito material sobre como você pesquisar e entender a melhor maneira de atingir o público certo para viabilizar a sua campanha. A gente tem esse material disponível. Ou seja, as pessoas não ficam abandonadas lá. Não sei o que fazer. Alguma. Basta não dar uma pesquisadinha. Bom, isso mesmo. Então, continuando aqui, a gente está falando do mercado editorial. Por que o financiamento coletivo é importante? Todo mundo sabe, eu acho que nem vou ficar muito nesse assunto. A gente está num momento crucial e um momento importantíssimo do mercado, verdade, que é um momento de crise. A gente está num momento de crise financeira nacional em vários setores, talvez em quase todos, e o mercado editorial vem com essa crise acontecendo e ela culminou em momentos muito tensos durante esse ano. E teve recentemente um programa do Bial, da Conversa com o Bial, que foram grandes nomes da indústria e do mercado editorial que conversaram. Eu acho que uma das coisas muito legais que foram ditas nessa conversa foi o André Conte falando: crise é uma oportunidade de debater. A gente está num momento que a gente precisa realmente inovar. E, de novo, é o tema desse evento. Exato. A gente precisa realmente, como mercado, se posicionar de uma nova maneira, encontrar novas fontes de receita e encontrar novas maneiras de viabilizar o que a gente fazia antes, que era mais fácil, digamos assim. Então, é bem importante que a gente comece a observar quais são as novas possibilidades. Acho que até um momento para o próprio mercado se reinventar. Com não certeza. Só nas formas de conseguir financiamento, mas as formas de como chegar no seu no público. Seu, de como então, conseguir, de como parar de tratar o leitor como um consumidor, como começar a tratar o leitor como uma comunidade. Exato. Como é que você acessa o seu leitor como a sua comunidade. Isso tem acontecido muito no mercado independente. Eu acho que o mercado independente está crescendo muito, porque a crise está proporcionando essas novas narrativas serem contadas.
Isso é incrível. A gente estava, enfim, conversando agora antes de começar isso sobre editoras que estão conseguindo, com esforços independentes, publicar 600 títulos no ano, com curadorias incríveis. Como é que isso está fazendo? Edições limitadas de 100 exemplares, tendo grande sucesso. Então, estamos começando a ver uma reinvenção do mercado e existe uma possibilidade de você se reinventar nesse momento. E aí que a gente fala que o mundo da tecnologia pode custar caro. A gente vem de um mercado que é muito tradicional. Eu trabalhei por alguns anos na Livraria Cultura como vendedor, e eu me lembro de pegar um pedaço de quando o Kobo, que era aquele leitor eletrônico, quando o Kobo entrou no Brasil, ele entrou em parceria com a Livraria Cultura, e eu me lembro da maneira como a gente não sabia como trabalhar o e-book como livraria. Como as livrarias tradicionais, e a Cultura era uma livraria que, apesar de ser moderna, era uma livraria tradicional. Como muita coisa no Brasil. E eu me lembro que foi uma dificuldade muito grande a gente começar a trabalhar o livro eletrônico dentro da loja e começar a discutir o livro eletrônico. Isso era só uma inovação tecnológica que estava sendo proposta. Então, a gente está num momento onde a tecnologia não pode ser mais negligenciada. Não, né? Não dá mais para ignorar, ficar com medo, exatamente, falar, eu não vou olhar, não vai acontecer. Então, não é tem muito como, importante, né, começar a observar a tecnologia como um aliado, como um parceiro. A gente no Catarse não fala que o Catarse ou qualquer plataforma de financiamento coletivo ou essa mecânica é o grande salvador do mercado editorial. Pelo contrário, aliás, é um aliado para você conseguir, com o financiamento coletivo e com outras iniciativas de inovação dentro da sua editora, criar uma comunidade mais saudável, um mercado mais saudável. Não é a boia salva-vida por si só, mas é uma das ferramentas para se reinventar e sobreviver nesse mercado que a gente está em constante transformação, né? E a gente tem casos incríveis que mostram o quanto tem sido importante utilizar a narrativa e a mecânica de financiamento coletivo para criar coisas incríveis e continuar publicando coisas incríveis, tanto para editoras independentes quanto para editoras até já mais tradicionais do mercado. Então, a gente teve de novo essa crise do e-book, de novo o medo da tecnologia sendo um grande baque no modelo tradicional de negócio de publicações, certo? Beleza, e a gente tem tendências e inovações. A gente já falou um pouco sobre isso. Então, as editoras e livrarias independentes se reinventando e utilizando tecnologia como maneira de chegar ao público. A gente tem, inclusive, aqui durante esse evento, assistam os próximos webinars, vai ter muita gente falando sobre isso, novas maneiras de se empreender dentro do mercado editorial. E esse case que eu acho muito bacana, que o Kickstarter, que é a maior plataforma do mundo hoje de financiamento coletivo, em 2015, derrubou uma das Big Four. Quais são as Big Four? São as quatro maiores casas de publicação nos Estados Unidos. Penguin, Random House, etc. Penguin. Tem um dedinho nas outras três. Isso. E em 2015, o Kickstarter publicou um número de títulos que ultrapassou uma das grandes publicadoras lá, das grandes editoras. Então, isso foi uma revolução na época. E mostra como o financiamento coletivo pode ser responsável por trazer uma nova fatia de público para o mercado editorial. Pode falar. Sobre isso, temos aqui a Marina. Eu vou ler o seu texto, Marina. Gabriel, sou editora da Wish. Publicamos os contos de fadas nórdicos pela plataforma. Muito bom mesmo. Esses dias, um jornalista nos perguntou os principais motivos que fazem um projeto ter sucesso. Listei principalmente a estratégia, projeto gráfico e, em primeiro lugar, o motivo daquele projeto existir. Diferente de uma venda comum, por exemplo, um aspirador de pó não venderia bem no Catarse. Mas um aspirador de pó movido a energia solar, perfeito, sim. Sabe informar o motivo pelo qual o público do Catarse ter essa visão diferente sobre os produtos e recompensas, de eles precisarem ter algo diferente do mercado? Essa é uma excelente pergunta, Marina. Fique aqui até o final desse webinar, porque a gente vai falar de vocês, porque a gente tem uma relação muito legal com a editora Wish. E eu acredito que o financiamento coletivo, socialmente, sempre foi visto como uma maneira de trazer coisas que não seriam possíveis de outra forma. Então, só juntando um número de pessoas que acreditassem no mesmo sonho, era possível fazer, de uma forma bem romântica, né? Então, o público de financiamento coletivo é um público que está dentro dos early adopters, ou seja, as pessoas que querem, ou inovadores, que são as pessoas que querem ver
o que existe de novo, mesmo que isso não seja antes disso estar perfeito, de estar pronto. Então a gente teve, por exemplo, dentro do próprio Catarse, alguns projetos de produtos. O Mola é um grande caso disso, que era um material para estudo de estruturas arquitetônicas, que foi construído por um arquiteto que estava cansado de estudar arquitetura da maneira tradicional. Ele construiu um material que você conseguia construir estruturas com ímãs e molas, por isso chama mola. E foi um projeto de grande sucesso, e hoje esse projeto foi adotado pelo MIT, e se estuda estruturas no MIT, o Instituto de Tecnologia de Massachusetts, com o Mola, com esse projeto. Depois a gente ainda teve o Mola 2, então, qual que foi a ideia? Eu acho que era um produto inovador, e o público que frequenta e que consome produtos de financiamento coletivo é um público inovador. É um público que busca novas narrativas, que busca novas maneiras de interagir com o mundo e de interagir com os produtores daquilo que ele está consumindo. Isso é muito importante. Então, acho que o que a editora Wish está fazendo tem muito a ver com isso. Criar projetos que sejam incríveis e trazer o público para participar desse projeto. Então, realmente, um aspirador de pó comum não venderia via financiamento coletivo, mas a gente tem inúmeros casos no Brasil e fora de produtos, tipo uma mochila que tem painel de energia solar para carregar o seu celular, e que ela tem uma outra coisa. Ou seja, esse público inovador é um público que está muito próximo do financiamento coletivo. Acho que responde um pouco a pergunta. Acho que sim. Perfeito. Se não respondeu, Marina, pode mandar mais perguntinha aqui. Gente, só um recadinho. Toda vez que vocês quiserem fazer uma pergunta, usem o símbolo da hashtag O Jogo da Velha antes de começar a escrever a pergunta, para ela aparecer como destaque para mim aqui na tela, porque senão vocês podem começar a falar e eu posso perder a pergunta de vocês no meio do chat, tá? Ótimo. Recado dado. Próximo slide, a gente tem o Good Night Stories for Rebel Girls. Eu ia te perguntar, eu preparei uma pergunta sobre isso. Sobre esse livro? É. Esse livro foi um dos maiores sucessos, talvez o maior sucesso no mercado editorial em financiamento coletivo. Era exatamente isso que eu ia te perguntar. Eu acho que até hoje é o maior projeto de financiamento coletivo. E ele foi criado como um projeto totalmente independente, que trazia histórias de mulheres empoderadas da história e transformava isso em histórias de ninar. Fizeram um livro infantil com um projeto gráfico incrível, com uma... É muito bom com mesmo, certeza. Gente. Um projeto gráfico incrível, e trouxeram essa história e fizeram um dos maiores projetos de financiamento coletivo do mundo. Isso foi uma iniciativa totalmente independente, que só foi possível porque decidiram testar isso via financiamento coletivo. Então é muito legal ver quais foram os resultados do financiamento coletivo até hoje no mercado editorial. Então, para que a gente usa o financiamento coletivo? Deu um pouco ruim nesse slide aqui no final, mas, bom, a primeira possibilidade para o mercado editorial, e agora falando especificamente para livros, para publicação de livros, quais são as utilizações do financiamento coletivo? A primeira é testar uma ideia. Às vezes você tem um título que você acha que é um projeto muito ambicioso, ou você não tem certeza se vai ter público para ele. A gente está num momento que você não pode dar uma cartada errada no mercado, mas o financiamento coletivo permite que você erre, que você crie um projeto, e se esse projeto não foi financiado, não existe risco algum. Isso é uma coisa que é bem legal da gente desmistificar também. Algumas editoras, principalmente quando editoras de maior porte, médio para grande porte, ficam muito receosas a respeito de criar um projeto e esse projeto não ser financiado. Isso, na verdade, acaba trazendo mais informações estratégicas para aquela editora, para os próximos projetos, e acaba sendo uma vantagem, na verdade, para você conseguir entender realmente o que seu público está interessado, o que seu público vai apoiar, Ser inteligente, uma estratégia inteligente, usar nas plataformas de crowdfunding para testar os títulos. Muitas vezes o editor lá fala, nossa, esse título é muito bom, vou vender. Gasta-se muito produzindo isso, aquilo, e não vende nada. Se ele poderia ter feito tentado isso numa plataforma, vamos ver se o público compra essa ideia. Ele teria um balizador para falar, olha, esse tipo de coisa está indo bem, esse tipo de história as pessoas se interessam. Exatamente. E é uma
excelente ferramenta para você medir demanda, e aí você pode, a partir do número de apoiadores que você fez, você pode ter uma previsão de demanda um pouco mais assertiva. A gente, aí voltando também, estamos num mercado onde as coisas ainda são, acontecem de formas bastante tradicionais. Então, muitas vezes, até grandes editoras lançam títulos porque um determinado autor tem um nome grande e fazem uma previsão de demanda com pouquíssimas informações. E aí, de novo, o financiamento coletivo não é a salvação do mercado editorial, mas é um grande aliado nesse lugar. Então você pode usar o financiamento coletivo como um aliado para testar ideias que podem não funcionar, mas podem funcionar. E essa é uma coisa muito legal. Até mesmo aqui, se foi uma coisa muito inovadora para a editora. Exato. Assim, eu quero sair da minha zona de conforto, não sei muito bem se isso vai funcionar ou não. Em momentos de crise, o não funcionar pode ser determinante para acabar com aquela história daquela editora. Então, perfeito. Pode tentar arriscar. Exato. Usando... E o risco é muito mais baixo. Na verdade, o risco é mínimo. Você tem algum risco de... Não existe nenhum risco de marca. Eu acho que isso é importante a gente frisar. Assim. Não existe um risco de marca. Ah, nossa, não funcionou o projeto. Aqui, e aí falando disso, e olha só, a editora Wish entrou com essa campanha dos melhores contos de fadas nórdicos. Mas a editora Wish tem, se não me engano, são 8 projetos que eles criaram no Catarse. E 2 A Marina pode corrigir. Pode gente. Corrigir. E 2 dos projetos deles não foram financiados. A Wish teve 2 projetos que não chegaram na meta. E eles foram lá e se reajustaram, criaram outros projetos. E hoje a editora Wish é uma das editoras mais bem-sucedidas dentro do Catarse. E com projetos gráficos incríveis, com produtos espetaculares e com um projeto editorial que é invejável. Parabéns, editora Wish. Nós te amamos. Olha só. O Mário fala assim: Gabriel, sou editor da Lendari e, como jornalista, cobri tecnologia e inovação entre 2013 e 2014. Acompanhei o crescimento de plataformas como Kickstarter para gadgets inovadores que não estariam tão acessíveis no mercado de tecnologia tradicional. No caso de livros, edições limitadas são sempre um diferencial? O fato dele ser exclusivo? Que outros elementos, sejam eles objetivos, como projeto gráfico, ou abstratos, tocar o público? Essa é uma excelente pergunta. Eu vou falar um pouco mais disso mais pra frente. Então, eu vou deixar para responder essa pergunta, Mário. Vou segurar a pergunta aqui. Pro final desse webinar. Mas, sim, exclusividade está muito relacionada ao sucesso em campanhas de financiamento coletivo. Mesmo que essa exclusividade não seja uma edição limitada de um título, por exemplo. Pode ser que você oferece esse título dentro da plataforma e você oferece como recompensa algum outro material que tenha um alto valor para o público. Então, por exemplo, como a gente já falou antes, você tem um livro de fotografia que você está publicando e você oferece como recompensa ampliações das fotografias originais, numeradas. Ou você tem um livro de arte que você oferece gravuras como recompensas. Essa exclusividade está muito relacionada ao sucesso de algumas campanhas dentro do financiamento coletivo. Então, sim, o senso de urgência, que tem algumas coisas que funcionam para o financiamento coletivo dar certo. O senso de urgência que você gera, então, você só vai conseguir isso se você entrar nessa onda aqui durante esses 45, 60 dias. Uhum. E aí você entra nessa campanha e só assim você consegue esse produto. E esses exclusivos que vêm junto dessa campanha e esse senso de urgência e justamente essa exclusividade. Então tem coisas que você só vai conseguir aqui. O livro vai estar disponível na livraria depois? Espero que sim, que é ótimo que esteja. No entanto, tem um marca páginas. Aquele diferencialzinho foi só para aquele que fez aquele senso de pertencer. Eu não só comprei igual a pessoa que compra na livraria. Exatamente. Eu fiz parte do projeto, eu ajudei a financiar, eu sou quase um patrocinador do livro. Exato. E esse senso de exclusividade ele está muito relacionado. A gente vai falar um pouquinho mais disso lá para frente. Ainda na ideia de testar uma ideia, tem esse projeto, essa campanha, que foi uma campanha bem despretensiosa da editora Figura, uma editora porto-alegrense de histórias em quadrinhos. E eu vou trazer projetos de quadrinhos e jogos porque está dentro da minha vereda e eu gosto muito deles. E eles tinham esse título que é o Charas D, que são os contos das Mil e Uma Noites em quadrinhos. Esse título tinha sido publicado por eles já e estava esgotada essa tiragem. E eles decidiram criar uma campanha de reimpressão do Charas D.
E essa campanha era uma campanha de teste total para a Editora Figura. Assim. Eles fizeram, decidiram fazer um teste para ver se a mecânica funcionava. E no fim eles acabaram arrecadando mais de 40 mil reais nessa campanha. Fizeram uma nova impressão desse título. E, enfim, o título é um grande sucesso, uma obra lindíssima que foi publicada, né, que foi possível graças ao financiamento coletivo e graças a esse teste da Editora Figura. A Naomi pergunta assim: qual tipo de livro mais financiado pelo Catarse? HQ? Boa pergunta, Naomi. Eu vou dizer que histórias em quadrinhos tem uma grande, grande porcentagem das publicações, mas eu acredito que, dentre, e aí não só em livros, mas em publicações no geral, a gente tem jornalismo como uma categoria muito grande. Sério? Sério. A gente teve agora uma campanha do Intercept Brasil para a cobertura das eleições, que foi financiada via Catarse. Tem uma outra também que eu vou esquecer agora, do Le Monde. Le Monde Diplomatique também entrou com uma campanha importante dentro do Catarse. Então, jornalismo é uma categoria muito grande. E a gente, eu acredito que jornalismo e histórias em quadrinhos ficam entre as maiores. A Raíssa, que é líder de comunidade, diretora de comunidade de publicações, pode me corrigir, ela deve estar assistindo aqui a gente. Ah, pode dizer as outras categorias. Estou vendo aqui Marina, Valkyrie, Raíssa falando, coraçãozinhos, coraçõezinhos, Luiz Catarse, coraçãozinho, tudo certo. Ótimo. Então, o Charas D foi uma campanha de teste que funcionou muito bem. Então, você pode também utilizar para testar se determinada coisa vai funcionar para a sua editora. Faz sentido ter uma reimpressão desse título ou esse título vai ficar esgotado para sempre? Você pode usar um financiamento coletivo para isso. Uma outra coisa que é muito importante dentro do financiamento coletivo que você pode usar é usar ele como uma ferramenta de marketing. Então você cria buzz, você gera buzz para um lançamento seu. E muitas vezes, e a gente sabe que com cada vez mais títulos possíveis e o mercado editorial aquecidíssimo e saturado... 150 títulos diários. 150 títulos diários. Você precisa de ferramentas de marketing para se destacar, que, né? Que destaquem seu editor. Então, a gente tem alguns casos também que foram muito interessantes dentro do Catarse. O Lindo Sonho Delirante foi um livro do Bento Araújo, que ele pegou 100 discos da década de 60 até 70, e esse daqui é o volume 2. Os dois foram financiados via Catarse. E ele é um jornalista que escreve sobre música, sempre gostou muito de música, ele trouxe os discos de música psicodélica nacional e escreveu resenhas sobre isso. E saiu nos maiores veículos como um dos maiores livros de música daquele ano, e isso tudo financiado via financiamento coletivo. Quando ele foi lançar o volume 2, ele fez uma campanha de financiamento coletivo que foi uma campanha que foi muito bem pensada para justamente gerar esse buzz de lançamento. E aí, a gente volta a mostrar o poder da comunidade dentro do financiamento coletivo. Esse slide aqui mostra muito o engajamento que as pessoas tiveram dentro da campanha. Então, nossa, que ótimo, que estou muito feliz. E o Beto teve uma estratégia de mídias sociais muito forte que ele usou para esse lançamento. Então, enfim, dobrou a meta que ele tinha pedido inicialmente. 489 pessoas apoiando o projeto. O projeto foi um projeto incrível e criou essa comoção do público que tinha apoiado. E, ai, que legal, estou esperando o meu em casa. Então, isso foi muito legal. Que marca o amigo, que marca o amigo, que marca o amigo, que partilha na rede social, que fala. Não dá pra gente ignorar o poder da rede social na propaganda. E o financiamento coletivo, ele é viral por excelência, porque eu apoio uma coisa, se ela ainda não bateu a meta, eu vou convencer meus amigos a apoiarem aquele mesmo projeto. Exatamente. Porque eu quero que aquele projeto seja viabilizado e logo você constrói evangelizadores da sua marca ou do seu projeto de maneira muito mais rápida. Então, você chega no último estágio ali da jornada de compra, da jornada do consumidor, você chega no último estágio muito mais rápido pelo financiamento coletivo. Isso é muito legal. E aí, de novo, RPG... A editora Retropunk é uma editora independente de RPG, lá de Curitiba. E esse título, Castelo Falkenstein, foi um título que tinha sido publicado por uma outra editora, uma grande editora de RPG do Brasil, e ficou esgotado durante muitos anos. A Retropunk decidiu conseguir os direitos de publicação nacional de novo e decidiu criar um projeto de financiamento coletivo. Eles já são usuários antigos da plataforma. E fizeram uma campanha muito voltada para o primeiro dia de campanha, uma das maneiras que você pode fazer estrategicamente. E aí também eles conseguiram, em
a primeira meta alcançada em 10 horas e durante o projeto eles ultrapassaram 500%. Ou seja, é só para entender como funciona, porque eu realmente não entendo muito bem como funciona a plataforma. Eu estabeleço um prazo para atingir a minha meta. Se eu atingir a minha meta antes, eu continuo lá arrecadando até o final desse prazo. Sim. Bem interessante. E se você não chega a atingir a meta, o valor que foi apoiado é devolvido para todos os apoiadores. A não ser que seja uma campanha flexível, uma outra modalidade que a gente tem dentro. E aí qualquer valor que for arrecadado é revertido pro realizador, e o realizador se compromete a entregar todas as recompensas, mesmo não batendo a meta inicial. Mas no método tradicional de financiamento coletivo, que é a campanha Tudo ou Nada, se a meta não for batida, o dinheiro é devolvido para as pessoas e ninguém precisa, enfim, você não precisa deixar seu dinheiro para uma coisa que não vai acontecer. Ah, então existem mais de uma modalidade de financiamento coletivo. Sim. E o idealizador do projeto, na hora que está fazendo a sua inscrição lá, que decide qual é a forma dele ou não. Para ele seria mais seguro Tudo ou Nada, que mesmo que ele não atinja a meta, ele talvez não arcasse com um possível prejuízo de ter que arcar com a recompensa, mesmo não atingindo a meta. Perfeito. Mas a campanha flexível, que é a outra, que você arrecada o valor independente de ter batido a meta ou não, ela é feita para projetos que já vão sair do papel de qualquer forma e precisam de um último financiamento para um respiro. Mas, geralmente, a gente sugere, e a campanha Tudo ou Nada, ela tem uma narrativa que também é muito mais... Ela é muito mais... Gera muito dramática, mais urgência, né? Para o apoiador. Sim, isso acontece. Beleza? Beleza. Próximo. Uma das outras coisas, e essa pra mim, eu acho que tem alguns editores que podem estar lendo a gente, aliás, ouvindo a gente agora, que vão ficar felizes, que é a possibilidade de viabilizar projetos especiais. Muitas vezes você tem lá um título de fundo de catálogo, que você é apaixonado por aquele título. Qual editora não tem um editor dentro da casa que fala, nossa, eu queria tanto conseguir publicar isso daqui, que tem aquele título que tá guardadinho na gaveta, e que é muito difícil porque... Dentro, o financeiro fala, olha, essa conta não vai bater. Isso não vai dar. Isso não vai funcionar. E muitas vezes isso acontece. O financiamento coletivo pode ser a maneira de você encontrar o público certo para viabilizar esse projeto. A gente tem um caso muito legal, que foi a editora Romano Guerra. Foi a primeira editora que entrou dentro do Catarse para fazer... Mais tradicional. Que entrou no Catarse para fazer um projeto. E tinham dois livros que estavam esgotados há muitos anos, que eram dois livros essenciais da arquitetura nacional, que era a Arquitetura Moderna Paulistana e o Cenário de Arquitetura Brasileira. Esses títulos estavam esgotados há muitos anos e essa editora tentava republicá-los há muito tempo e falava, olha gente, a conta simplesmente não bate. Como eles fizeram isso, eles viabilizaram por financiamento coletivo. E foi uma campanha de sucesso, conseguiram viabilizar esse projeto, que era um projeto que estava há muito tempo engavetado dentro da editora, porque conseguiram encontrar a narrativa certa para atingir o público certo. E agora, acho que é o grande menina dos olhos do momento, dentro do financiamento coletivo nacional, que é o 2001 Odisseia no Espaço, da editora Aleph. Esse projeto é um queridíssimo nosso, e a Aleph veio com essa ideia, que era uma ideia muito ousada, muito destemida, de criar uma edição de 50 anos, o 2001 Odisseia no Espaço, uma edição limitada, e aí cai para aquela pergunta que o Mário fez antes, que é, precisa ter exclusividade? Olha, esse projeto da Aleph é o projeto da exclusividade, porque esse produto não vai ser disponibilizado para livrarias. Ou seja, só para aquele que só para aquelas pessoas que apoiaram. Ou seja, se você quiser, esse agora. Agora é a hora. E é um material incrível e muito bem... que a diagramação está sensacional. Eles fizeram uma parceria com o João Ruas, que é um ilustrador, um artista plástico, na verdade, incrível. E vem o livro em formato de monolito, ele tem um formato todo diferente, que se relaciona com a narrativa, com a história do livro. Vou ter que procurar isso agora. É incrível. É um projetão. E aí, isso aqui é um projeto que nunca teria sido... pensado viabilizado nas vias normais? Por vias tradicionais. Provavelmente não. Esse aqui é um exemplo que a gente tem dentro do Catarse nesse momento, que está online agora essa campanha, e é uma edição histórica que está fazendo uma grande diferença no mercado nesse momento. E, de novo, voltando para aquela coisa, as editoras grandes às vezes têm medo de, mas o público vai achar que eu estou mendigando dinheiro.
E a reação que a gente teve do público pro 2001 Odisseia no Espaço foi fantástica. O público falando, é isso mesmo, a gente quer... Quer exclusividade. A gente não só quer exclusividade, quer. A gente gosta de fazer parte disso. Eu quero estar presente... Sente parte da editora, e né? E vai se sentir parte, e não só da editora, mas daquele projeto, que é um projeto que vai pro coração dela, sabe? É, já é alguma coisa, provavelmente, que gosta, devem ser fãs de Odisseia no Espaço, tem um apreço sentimental pela história... E poder fazer parte de um produto comemorativo é... E o primeiro apoiador dessa campanha foi um funcionário do Catarse também. Um dos sócios, na verdade, que foi um dos primeiros apoiadores. Então, assim, existe... Se você tem um projeto, se você é editor, tem aquele projeto que está ali, que você não sabe como você vai viabilizar, você pode conseguir testá-lo dentro do financiamento coletivo. Eu acho que esse é o caso... Temos várias perguntas. Boa. Esse é o caso do Salles. Está dizendo que esse editor é ele. Uhum. Temos algumas perguntas aqui para você com relação a funcionalidades técnicas do Catarse. Uhum. O tempo de arrecadação pode variar ou é igual para todos os projetos? Uma pergunta do Sandro. Boa. Dentro do Catarse, aí todas as respostas que eu vou dar aqui são sobre o Catarse, que é a plataforma na qual eu trabalho. Cada plataforma tem suas particularidades, mas eu vou falar do Catarse especificamente. O tempo pode variar. Para uma campanha tudo ou nada, ele varia de 0 a 60 dias. Ou seja, você pode criar uma campanha que dure um dia só, zero. E aí, né, durante aquele dia, você... 24 horas para arrecadar. Ou você pode até 60 dias, é o máximo que a plataforma permite hoje para uma campanha tudo ou nada. Para uma campanha flexível não existe limite, mas você também só recebe o valor arrecadado quando você finaliza a campanha. Então eu não preciso estabelecer uma data, eu posso deixar ela... Não. Até o momento que eu decidi, fechei. Isso. E aí você coloca lá uma data de fechamento, aí quando coloca essa data, aí no final você tem um tempo de repasse desse valor que a gente entrega. Muito bem. O que mais? O Salles pergunta, qual é o valor mínimo para lançar uma campanha no Catarse? Não temos um valor mínimo hoje, se você quiser colocar uma campanha. Talvez, na verdade, pode ter um valor mínimo que eu não saiba, mas vai ser uma coisa tipo R$5. Então não é existe... um valor meramente ilustrativo. Exato. Ali, né? Pra falar, não pode ser uma campanha para R$0. Não pode ser uma campanha para R$0. É, mas não tem um valor mínimo, você pode fazer qualquer valor. O Edson pergunta, de quanto é a comissão da Catarse? Do Catarse? E quanto nós investimos em publicidade? E quanto vocês investem em publicidade? A taxa... que o Catarse cobra por projeto é de 13% dentro do valor arrecadado. É, tem uma mística em volta dessa taxa, que não são 13% que ficam com o Catarse, porque dentro desses 13% a gente ainda tem todos os operadores financeiros. Então, dependendo do número de emissão de boletos que tiver dentro daquele projeto e dos que foram por cartão de crédito, enfim, taxas, em torno de, né? 6% ou 7% são taxas financeiras. E aí o restante disso vai para o... fica para o Catarse, para as operações lá dentro. Quanto a gente investe em publicidade depende muito do projeto. E aí vai. Mas a gente tem. Hoje a gente está começando a ativar mais forte, mudando a nossa estratégia para ativar mais forte uma assessoria de imprensa. Então a gente está lidando com veículos maiores e começando a falar um pouco mais disso. E a gente trabalha muito com marketing digital para projetos especiais, assim, mas não tem uma taxa específica de quanto a gente investe em publicidade por projeto. Depende do projeto mesmo. O Sandro pergunta, é possível relançar uma campanha que não tenha alcançado o valor necessário? Totalmente. Inclusive, a gente teve um caso recente de um RPG que chamava Awaken. É uma editora pequena, esqueci o nome da editora. Mas eles tentaram lançar esse projeto, o projeto não funcionou, lançaram de novo, e aí foi viabilizado a segunda vez. E de novo... E eles mudaram a estratégia. Tem tudo a ver com estratégia. A maneira como você cria a sua estratégia, como você desenvolve a pré-campanha, antes mesmo da campanha estar no ar, a maneira como você aciona a sua rede, como você descobre se existe uma rede de pessoas que vai apoiar aquilo, como você entende o seu público, a sua pesquisa de mercado, ela está bem relacionada com o sucesso do seu projeto. E a... Jaque. Enfim, essa Jaque. Ela pergunta se vocês apoiam projetos de livros técnicos. Qualquer um de nós, a gente como Catarse, como empresa, não apoiamos nenhum. Deixa eu deixar claro. Entendi qual foi a pergunta. Eu posso apoiar. E eu, Gabriel, sim, é possível viabilizar livros técnicos via Catarse. Eu não consigo lembrar de nenhuma
campanha recente de livro técnico, mas até essa da Romano Guerra mesmo, dos livros de arquitetura, são livros técnicos que foram viabilizados via Catarse. Sim, é bem possível viabilizar livros técnicos. Oh, então, se você tem um projeto, está aí uma ferramenta para você descobrir, né? É. Ah, o Marcelo não usou a hashtag, mas tem uma pergunta aqui. Como faço para apresentar um projeto para o Catarse? Por exemplo, comemorativa ao centenário de um determinado escritor. Então, não existe a necessidade de você apresentar esse projeto ao Catarse, Marcelo. É, porque a plataforma é aberta, você pode criar a sua campanha e colocá-la no ar. Enfim, a gente tem muito material de apoio para te ajudar a planejar a sua campanha. No entanto, você pode entrar em contato com a gente no contato@catarse.me e apresentar o seu projeto, porque eventualmente a gente pode... É, dependendo de como for esse projeto, colocar ele dentro dos nossos projetos especiais, mas não é necessário. De novo, tem muitos projetos que acabam até passando despercebidos, a campanha já até acabou, a gente vai ver um projeto incrível que não tinha sido, que não tinha entrado no nosso radar. Isso acontece algumas vezes, então você não precisa apresentar, mas você pode enviar o projeto para contato@catarse.me. O Editor Integral pergunta, se a campanha não alcança a meta, a comissão sobre a meta de valor deve ser paga ao Catarse mesmo assim? Se for uma campanha flexível, sim. Qualquer transação que existe entre Catarse e realizador, ela passa, tem a taxa de 13%. Mas se for a tudo ou nada, não? Tudo é devolvido. Tudo é devolvido. E aí tem um prejuízo para o Catarse nesse caso, mas a gente não costuma falar disso. Ok. E essas foram as perguntas até o momento. Perfeito. Podemos continuar. A gente pode continuar. A gente estava falando desse projeto da Aleph, eu deixei esse slide bem bonito aqui. Foi subliminar, viu, gente? E esse daqui é uma coisa muito legal sobre essa campanha da Aleph. Volta para aquela narrativa que a gente estava falando de, será que é possível uma editora grande, como é o caso da Aleph, né, fazer um projeto? Qual que é a reação que o público vai ter? Será que o público não vai achar que eu estou mendigando dinheiro? E muito pelo contrário, aqui são as reações dos leitores da Aleph nas primeiras 24 horas de campanha, e as reações foram incríveis. Isso até aumentou, na verdade, o engajamento dos leitores com a editora Aleph durante essa campanha. Está sendo uma campanha muito incrível mesmo, a gente está bem feliz mesmo. E essa daqui é muito boa. Nunca tinha apoiado um projeto no Catarse, eis a oportunidade perfeita. Ou seja, ele aguardou uma editora que tivesse credibilidade no mercado, com um projeto que ele acreditasse para apoiar, isso contando com aqueles 40% recorrentes que estão sempre ali olhando projetos que querem apoiar, né? Os mecenas do Catarse. A Marília Barcelos diz, do ponto de vista de colaborador, posso dizer que já apoiei alguns projetos. No entanto, em seguida surgiram tantos outros que o que anteriormente surgia a partir do engajamento justamente virou o contrário, uma estratégia consumista. Você tem algum case para contar a respeito da participação do usuário? Não entendi muito bem essa pergunta. Vamos lá, vamos reformulá-la. Ela disse que... Ela apoiou... Ela apoiou um e depois foi apoiando muitos. Isso, e aí com uma base de... Primeiro o apoio, que foi por engajamento, por acreditar no projeto, acabou virando, não consumista, mas eu acho que automático. Sim. Sem muito... filtro, sim, por assim dizer. E ela queria saber algum case para compartilhar da participação do usuário. Uhum. Eu não entendi exatamente em que sentido participação do usuário. Enfim, a gente tem muitos casos interessantíssimos. Tem usuários que já apoiaram mais de 1000 projetos no Catarse, pessoas que separam parte do orçamento mensal delas para apoiar projetos no Catarse também. Projetos que acreditam. Eu acho que... E eu já ouvi muitas vezes uma narrativa como essa, de apoiadores, enfim, que eu já conversei, de pessoas que acabam se perdendo nessa, de apoiar muitos projetos no Catarse. Querem apoiar tudo e não conseguem apoiar nada. Exato. Então, eu costumo recomendar que as pessoas tenham cuidado, porque realmente é viciante você... Apoiar as pessoas. Porque você está realmente fazendo parte de uma coisa maior. Eu realmente acredito nisso. Então, deve ser uma droga, serotonina. Eu tô ajudando, tô participando, tô engajada. A Daisy Líbano pergunta, existem cases bacanas de livros religiosos? A gente está com um online agora, que são cartas do Allan Kardec.
que está rolando, está uma campanha muito, muito bacana. E religiões africanas são muito exploradas dentro de realizadores no Catarse. Então a gente tem em HQ, a gente teve o Conto dos Orixás, que foi um livro muito legal. Então existem livros, cases muito legais, não só de livros religiosos. A gente teve oráculos publicados já, teve uma porção de Sei lá, coisas porção de materiais. materiais. Está com um livro agora, é um conto, Pontos de Umbanda Ilustrados, que também está uma campanha bacana online agora, mas essas das cartas do Kardec são bem legais. Vale a pena então conferir lá no site do É Catarse. só procurar Kardec. Alguém aqui postou o site do Catarse para as pessoas que estavam curiosas para Perfeito. pesquisarem algumas informações. Eu não vou conseguir achar quem foi aqui, gente, no chat, Ótimo. porque eu estou um pouco sem óculos, eu sou meio vesga. Acho que a Ok. gente pode continuar, porque a gente tem 10 10 minutinhos antes do minutinhos. nosso webinar acabar. Tá, a gente está chegando no final, na verdade. Então, a coisa mais importante é você conversar com a sua comunidade. Eu acho que a gente está no momento onde se perdeu a estrutura onde era uma via de mão única a editora ou qualquer produtor de conteúdo e o seu leitor ou o seu consumidor, né? Agora, as pessoas têm voz, a internet chegou para isso, e a sua comunidade, ela vai te dizer, muitas vezes, o que que vai ser importante para ela. O seu leitor, agora é um momento mais do que nunca de dar voz para o seu leitor, entender o que que esse leitor precisa. É um balizador de estudo de mercado muito, muito potente. E eu, Exatamente. particularmente, eu acho que ele é pouco explorado, especialmente na indústria do livro. Perfeito, Ele concordo. é extremamente ignorado. Acho que talvez pelo medo de inserir tecnologia em processos tradicionais, tanto na forma de fazer o livro como na forma de vender o livro. Sim. Tem-se muito medo em inovar porque desconhece como usar as ferramentas. Não, Isso. não existe um livrezinho de regras, faça isso, faça aquilo, vai dar Perfeito. certo, porque está em constante movimento e mudança. Então, acho que é assustador, né? Do ponto de vista do tradicional Isso, aqui. eu acredito que sim. Mas a gente chegou num momento onde é necessário, né? Não dá para ignorar, né? Exato. E isso não precisa ser feito, de novo, de uma maneira muito agressiva para a editora, de uma maneira que force uma inovação, uma mudança muito grande. Eu acho que existe a possibilidade de você começar a testar as águas e a sua comunidade vai ser muito respeitosa e vai conseguir te apoiar. E, de novo, a gente está falando de comunidade, a gente não está falando de consumidor. Exato. Existe, e eu acredito que toda editora se inicia com uma ideia de eu quero colocar essa ideia no mundo, eu quero conseguir viabilizar que mais desse conteúdo esteja disponível para que mais pessoas possam atingir. Então, por que não envolver o seu leitor, envolver a sua comunidade dentro do seu processo de decisão, dentro do seu processo de publicação mesmo, de edição dos seus livros? Eu acho que isso é o que o financiamento coletivo mostra cada vez mais que tem sido possível para as editoras. É isso que eu tinha de slides. Eu acho que a gente pode abrir para Ah, as últimas perguntas. vamos, nós temos últimas perguntas. Acho que a gente já falou sua pergunta, mas eu vou fazer a pergunta mesmo assim, porque provavelmente, assim como o Adelmo, algumas pessoas podem ter perdido o comecinho do webinar. Perfeito. Quais os benefícios que um apoiador pode ter ao participar de um projeto? Ótimo. Isso depende da criatividade do realizador. Então, o apoiador, o Catarse é uma plataforma de financiamento coletivo, que é financiamento coletivo por recompensa. Então, o apoiador, quando entra numa página de campanha, ele escolhe qual é o nível de recompensa que ele quer apoiar, e dependendo de quanto ele colocar de dinheiro ali, investir naquele projeto, ele recebe recompensas diferentes. E essas recompensas variam entre o próprio livro, muitas vezes em publicações é o livro, estou financiando esse livro, recebo esse livro na minha casa. Mas a ideia é que a gente pense em recompensas que sejam exclusivas e recompensas que sejam que tragam muito va mais valor do que só o livro para aquela pessoa, para não ser uma pré-venda disfarçada. Então, o que que é possível entregar? E aí é uma porção de coisas. Acho que realmente depende da criatividade da campanha. A gente já teve campanhas que entregaram camiseta daquele livro, que entregaram. Puxa, eu não vou conseguir pensar em nenhuma recompensa
muito maluca, mas já tiveram recompensas muito. Um ursinho de pelúcia. Vou usar de games, por exemplo. Ah, você ganha um ursinho de pelúcia do avatar desse game. Não, a gente teve uma campanha de quadrinhos, um sábado qualquer, do Carlos Ruas, que já tinha uma comunidade muito engajada. Ele fez uma pré-venda do livro dele e não teve um engajamento muito grande nessa pré-venda. Depois ele fez um financiamento coletivo e teve um engajamento 6-7 vezes maior do que só pela pré-venda no site dele. Essa campanha do Carlos Ruas, ele entregava pelúcias dos personagens dele. Ah, eu lembro dessa pelúcia. Então você pode entregar uma pelúcia, você pode entregar um original. A campanha da Aleph tem os originais do artista que ilustrou, do João Ruas. Então, sim, tem muitas possibilidades. Eu acho que depende do que você está disposto a produzir. E claro que isso faça sentido dentro do seu orçamento daquela campanha. A Valkyria pergunta: existe alguma estratégia de marketing em projetos anteriores que tenha sido inovadora ou que fez uma grande diferença no sucesso do projeto? Existem estratégias na mecânica de financiamento coletivo que são muito importantes. Então, essas estratégias são de você pensar muito no primeiro dia de campanha. O primeiro dia de campanha é o mais importante de uma campanha de financiamento coletivo. A gente tem números que, se você consegue 10% no seu primeiro dia de campanha, você tem 85% de chance da meta ser batida. Quanto mais você aumenta no primeiro dia, maior a chance da meta ser batida até o final da campanha. Gente. É matemático, é estatístico. Então, as estratégias que priorizam os apoiadores que vêm no primeiro dia, os primeiros 100 apoiadores vão ganhar uma cópia autografada disso. Essas estratégias costumam funcionar muito bem para a mecânica de financiamento coletivo no geral, não só no Brasil, como no mundo. E estratégias, muitas vezes, quando você tem a possibilidade de bater a sua meta logo no início, a gente tem a possibilidade de você criar metas estendidas. Então, digamos que estou publicando um livro, esse livro vai sair se eu atingir R$15 mil na minha campanha. Acontece que se eu atingir R$20 mil, vai ser um livro em capa dura. Se eu atingir R$25 mil, ele vai ser com um miolo colorido. Aquarela, filamentos de ouro. Todo mundo vai receber tal coisa. Então, essas estratégias que a gente chama de metas estendidas. Essas duas estratégias são muito úteis para o financiamento coletivo no geral. E pensar muito no primeiro dia de campanha é muito importante. Mas a gente tem outras coisas que a gente pode compartilhar. O blog do Catarse está cheio de cases interessantes de estratégias. Vale a pena checar. O Sandro pergunta se recompensas como serviços também são possíveis. É possível. A gente tem alguns casos de recompensas, por exemplo, uma aula de desenho com o ilustrador do livro. Uma aula de... Eu me lembro de um projeto de teatro que eles ofereciam os ingressos daquela peça. E, além disso, você recebia um workshop de mímica com aquele grupo. Enfim, isso é possível. É possível oferecer qualquer tipo de recompensa. Salles pergunta: uma pessoa física pode lançar um financiamento ou é obrigatório ser uma pessoa jurídica? Qualquer pessoa física ou jurídica pode lançar um financiamento coletivo. Não, a plataforma não trava nada disso. O Edson pergunta se vocês já receberam projetos de tradução. Se eu disser que não, eu posso estar negligenciando algum projeto pequeno. É muito projeto, né? Eu não me lembro de nenhum projeto de tradução especificamente, mas existem projetos de... A gente está agora com um de quadrinhos, por exemplo, que é a edição nacional de um projeto que já foi publicado nos Estados Unidos. E aí o artista, o ilustrador era brasileiro, decidiu publicar ele via financiamento coletivo aqui no Brasil. Então é um projeto de tradução. Muito bem. E eu acho que é a nossa última pergunta, porque a gente está nos 48 segundos do tempo. A Marina pergunta: você entende que o Catarse e os financiamentos coletivos estão em crescimento nesse momento? Até que ponto acha que podemos chegar? O Kickstarter é imenso lá fora e está em alta há muitos anos. O Brasil tem essa força também? A gente espera que sim, né? Estamos torcendo para isso. Estamos em crescimento constante há 3 anos e, dentro do Catarse especificamente, a gente está com uma equipe voltada para crescimento. E a gente está percebendo que existe esse mito que muitos projetos ao mesmo tempo fazem concorrência e se autocanibalizam, e a gente está conseguindo comprovar com números que isso não é verdade. Quanto mais projetos existem, mais pessoas também estão dispostas a apoiar, e essa rede vai crescendo cada vez mais. Então, de novo, a palavra é comunidade. A comunidade vai crescendo junto com a comunidade de realizadores, você tem uma comunidade de apoiadores crescendo junto. Então, a gente acredita que tem muito espaço para o financiamento coletivo crescer no Brasil ainda. Muito bem. Gente, eu acho que por hoje é só. Chegamos ao fim do nosso webinar, primeiro webinar do Outubro Publishing da Casa Educação. Quero agradecer o Gabriel por ter vindo, esse webinar maravilhoso que esclareceu várias dúvidas aqui. Se vocês tiverem mais dúvidas, tem o slide, o e-mail do Gabriel, gabriel@catarse.me. Isso.
E vocês também estão convidados a participar dos próximos webinars desse mês, com vários assuntos interessantes, pessoas envolvidas e engajadas no mercado, falando sobre inovações no nosso mercado editorial, que é muito importante e interessante para todo mundo que está aqui assistindo a gente. Repassem para os amigos, falem para assistir o webinar que já foi, porque o assunto é muito interessante, gente. Obrigada e até a próxima. Valeu, muito obrigado.